Já pensou uma caminhonete Hilux? Eu prefiro uma L200 Triton. Ou uma CB Hornet pra dar um passeio no final de semana. E por que não? Tudo de uma vez. É o Vale Sorte Especial da Independência que vai mudar a sua vida. E ainda tem mais. 10 motos no Giro da Sorte. Um Celta, um Palio, um Gol G4, uma Hilux, mais uma L200 Triton, mais uma CB Hornet. São 3 grandes prêmios que vão mudar a sua vida pra sempre. Aproveite! Vale Sorte, título de catalisação popular.